Eu realmente amo automobilismo, amo carros. Eu venho acompanhando tanto o automobilismo quanto a indústria de carros já há muitos anos. A união de automobilismo e videogames é maravilhosa. Através dos games a gente consegue aprender traçado, estudar como acertar o carro e ir para a pista de verdade. É uma oportunidade bastante única que é muito especial também. Para mim, pilotar um carro de corrida é uma coisa sensacional, é aquela adrenalina que você não sente fazendo nada na vida. Todas as corridas são diferentes, então você sempre tem algo novo para aprender, é uma ultrapassagem diferente, uma cor diferente, uma velocidade diferente. Então agora poder juntar essa área do simulador com corrida e poder colocar um gamer do meu lado dentro do carro vai ser uma coisa bem divertida. Eu acho que o jogo é mais real do que a vida real. Será? Eu acho. Então vamos embora, então. Vamos curtir? Bora! É. Bora! Valeu! Cara, é muito parecido. Olha a zebra agora, a vibração. As pistas são escaneadas a laser, então você tem, tipo, qualquer defeitinho que tiver na pista, tá no jogo. Os bumps, as zebras, tudo, né? O grip. Tudo, zebra, bump, uma fissura aqui. E a compressão agora, ó, aqui que vai fantástico. Ter, ó, ó, subindo, ó, ó, ó. Sentiu? Cara, eu acho incrível, mano. Lucas, agora a gente tá no meu território, supostamente. Quero ver. Vamos conferir Project Cars 2. Agora, eu quero que você me diga uma data que foi fenomenal pra você, uma corrida sua fantástica que você quer reviver. Cara, dia 19 de junho de 2011, eu corri de Fórmula 3 britânica e acabou que eu ganhei essa corrida. Nossa, eu vi aqui que escolheram os carros, estão todos os carros desbloqueados, dá pra escolher todos, Bugatti, Fórmula 3, todos os tipos de carro. É, o conteúdo vem desbloqueado, você pode logo de cara jogar com o que você quiser. Sensacional isso, muito legal. Ixi, ai. Tá chovendo? Ai. Cara, mentira que é igual. Que isso? Fenomenal. O lance do clima do jogo nossa, é fantástico, porque nossa. Tipo, a drenagem é tudo com a física, tá ligado? Mesmo. Olha a água que está. Nossa, é muito perfeito. Até o vento, ó. O carro. Ai! Acompanhou. Cuidado aí, hein? Caramba! Possa dar. É muito real. Aquaplano o carro. Ai! Ai! Pô, o cara foi sacana comigo, né? Vocês viram? Pra quem é iniciante, que nem você, tá precisando de ajuda. Ah, claro, acho que sim. O game tem um modo com assistências pra novatos começarem a brincar com simulação. Então, fica, acho que fica esse boa modo notícia aí é pra você, por exemplo. Pra você, pra você virar mais rápido aí e melhorar seu tempo. Mas eu acho muito legal, porque tem gente que quer ser piloto e não sabe por onde começar, né? Então, começar jogando aqui, aprendendo as pistas, eu acho que é muito legal mesmo. Nossa, a adrenalina aqui é tipo... Parou de chover. Igualzinho. Ah, parou de chover? Nossa, eu tô de cara. Eu tô literalmente de cara, impressionado com isso aqui. Ô, Edu, você não tem noção. Cara, vai começar asa, a secar agora. Minha asa traseira quebrou. Ô, tô impressionado. Você boa falou realidade. De pista. Esse jogo aqui tem a maior variedade de pistas disponíveis num jogo de console. Sério? É. São 60 pistas. 57, 57 reais, três fictícias. Então tem muita pista pra gente jogar juntos aí. E dar risada, então. Valeu. Ok. Impressionado com a realidade da chuva, de secar, de tudo. Assim, acho que é legal, vou... dá pra sentir o carro na mão mesmo, dá. Né? Mas eu senti especial, tipo, saída de curva, não precisava ter medo de pisar e o carro sair do nada, né? Você sente o que tá acontecendo. É isso aí. Obrigado, hein? Valeu, mano. Vamos te ver. Abraço. Muito show.